O final do ano chegou e com ele várias confraternizações, aqueles presentes de última hora. Pensando nisso, hoje eu vou ensinar uma receita de caponata de berinjela que é super prática de fazer e é uma ótima forma de incrementar a ceia e ainda impressionar os amigos, a família e, acreditem, até a sogra. Eu começo retirando as extremidades de uma berinjela e corto em fatias bem fininhas. Após, reúno as fatias e corto em tirinhas. Repito o processo com outra berinjela. Aqui eu estou utilizando a casca porque as berinjelas são orgânicas. Caso as tuas não sejam, o ideal é retirar. Para ajudar a tirar o amargo da berinjela, eu vou adicionar uma colher de chá de sal e 100 ml de água. Misturo bem e deixo descansando. Eu utilizo um prato com um peso em cima para comprimir bem a berinjela e facilitar o processo. Enquanto isso, eu vou picar uma cebola média em cubinhos, um pimentão verde médio, também em cubinhos, meio pimentão amarelo, meio pimentão vermelho e uma pimenta dedo de moça pequena, bem picadinha. Em uma panela grande, eu adiciono um fio de azeite de oliva e refogo a cebola, sempre em fogo baixo. Após alguns minutos, acrescento 4 dentes de alho bem picados. Na sequência, adiciono os pimentões e a pimenta. Refogo por mais 5 minutos e reservo. Após cerca de 30 minutos, eu mexo a berinjela e espremo com as mãos para retirar o caldo. Escorro bem essa água na pia e enxago com água corrente para retirar o excesso de sal. Dreno o excesso de água e a berinjela está pronta para ser adicionada ao refogado que eu reservei anteriormente. Ainda com o fogo desligado, eu misturo bem e finalizo com 1/3 de xícara de castanha do Pará bem picadinha, com 1/3 de xícara de uva passa, 1/3 de xícara de azeitona verde picada, 1 colher de chá de sal e 1/2 xícara de azeite de oliva extra virgem. Misturo e a caponata está pronta para ser armazenada. O sal que eu estou utilizando aqui já possui algumas ervas desidratadas, mas aí na tua casa tu pode utilizar o sal marinho e acrescentar temperos como orégano, coentro, pimenta do reino. Para esterilizar os vidros onde eu vou armazenar a caponata, eu fervo uma água previamente, desligo o fogo, coloco os potes com a boca virada para baixo e deixo na água fervente por 5 minutos. Após, retiro com o auxílio de um pegador e deixo secando em um pano de prato limpo. Faço o mesmo procedimento com as tampas. A caponata se conserva bem em um pote de vidro bem fechado na geladeira por até 1 mês e após aberta ela deve ser consumida em até 10 dias. Aqui eu também vou armazenar em potes menores. Esses aqui eu comprei numa loja que vende frascos de vidro, mas tu também pode armazenar em potes de vidro de outros produtos. Antes de fechar, eu acrescento um ramo de tomilho e um raminho de alecrim, mas eles são opcionais. A caponata é uma ótima opção para servir de entradas, acompanhada de pães integrais ou bolacha de arroz. A caponata está pronta e ela fica mais saborosa ainda se mantida nessa conserva por pelo menos 3 dias. Tu também pode substituir
a berinjela por abobrinha. O passo a passo é exatamente igual e ela fica uma delícia também. Uma ideia é colocar um pedaço de tecido colorido e amarrar com uma fita. Fica um amor e é uma sugestão de presente super legal e econômico. Hoje eu fico por aqui. Semana que vem tem uma receita doce que tu pode levar para a ceia ou também presentear os amigos. Eu espero que vocês tenham gostado. Até mais!